galerinha, quem tá falando aqui é o Levi e hoje estamos aqui na minha casa, gente. Hoje o vídeo vai ser 99 noites na floresta. Ó, gente, e as crianças, eu não sei onde tá, gente. Pra vocês já saberem, quem escondeu foi minha mãe, que eu pedi pra ela esconder, pra eu não saber onde tá, senão ia ser muito fácil. E não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o like no vídeo, pra facilitar e ativar o sininho para não perder mais nenhum vídeo novo. Ô mãe! Gente, agora bora ficar aqui. Eu vou ficar aqui explicando umas coisas pra vocês. Gente, e por enquanto eu vou mostrando a casa, né, gente? Porque minha mãe não escondeu. Ô mãe! Escondeu! Tá, gente, agora vamos... Eu já tinha pegado um saco, né, gente? Um saco, né? Agora vamos. O saco já tá cheio de lenha. E eu vou mostrar pra vocês onde vai ser a fogueira, gente. Não, como é que o pessoal vai me ver, né? Como é que o pessoal vai ver pra onde eu tô indo? E como é que o pessoal não vai ver também, né? Gente, então eu vou marcar o lugar que vai ser a fogueira. Vou fazer aqui um lugar que vai ser a fogueira. Tá, gente, bora pegar umas pedreiras. Umas pedras aqui, né? Escolher um canto que não esteja com fé em Deus, que não tenha nenhum bicho, que eu acho, né? Que não tem um bicho, porque pode ter um bicho. Um pau cigano. Tchau, pau cigano. Então, gente, vai ser bem aqui mesmo, amor. Vai ser a fogueira. Vamos começar a montar a fogueira. Quando não tiver... Gente, eu vou montar uma linha reta, né? Pra ser a linha da fogueira. Gente, eu vou ter que pegar as vassouras e botar em outro lugar. Vou botar aqui essa fogueira. Essas fogueiras. Essas vassouras, né, gente? Bora construir a fogueira. Tem muito... Gente, bora construir lá que o vídeo já tá passando 2 minutos. Eu não tinha feito nada pronto ainda, gente. A única coisa que eu não tinha pronto na fogueira ainda não, viu, gente? Então bora pegar logo tudo na rua pra frente. Pegar um tijolo. Né, gente? Agora só falta uma pedra. Vou botar esse pau cigano. Pronto, gente. Já fiz a fogueira e pra sua surpresa. Ela, na brincadeira, eu vou dizer quando ela tá apagada e quando não tá apagada. Também, o machado já tá ali, o machado é o papo. Gente, agora bora pegar a sacola, né, gente? E começar o vídeo. Pegar aqui, né, nosso machadinho. Nosso machado. Eita, gente, o vídeo já tá passando rápido. O vídeo acabou de começar, já passou 4 minutos. Tá pé. Gente, agora eu vou pegar aqui. Jogar as paus que tem aqui dentro. Vou ver se ainda tem mais um. Mas, gente, pelo visto, tem muito pau. Né, gente? Tem muito pau. Eu vou deixar no mínimo aqui um pouquinho, né, gente? Tá, né, gente? Que eu tô abrindo aqui o saco, que vai dificultar um pouco gravando com vocês, né, gente? Pronto. Pronto, gente. Vai ser aqui, cabe.
Eu não tô conseguindo gravar. Gente, calma. Vamos chamar o jeito aqui de gravar. Pronto, assim já dá pra gravar. Não. Vamos na câmera. Gente, gravar tá sendo mais difícil do que eu imaginava que seria esse vídeo. Muito difícil, gente. Esse vídeo. Oxi, meu Cristo. Gente, eu esqueci meu machado. Gente, aquele pau ali é meu machado. Né, gente? Gente, eu vou deixar meu aqui, né? Eita, gente. Vou botar os pau, o meu pau. Aqui dentro para dificultar. Pronto, gente. Agora bora caçar madeira, né? Não sei pra onde, mas nós vamos caçar madeira. Ah, gente, lembrando que minha mãe também escondeu outras coisas. Minha mãe escondeu as crianças aqui, né? Então já bora começar a procurar nas crianças, que nós já botamos manhã na fogueira. Gente, hoje tá um sol da braba, eu tô de boné. Aí eu não vou me mostrar, porque senão vocês não vão ver por onde eu tô andando. E o vídeo também vai ser chato, né? E eu só tô mostrando assim, porque senão o vídeo vai ser chato. Eu dei uma pausa aqui sem querer, mas eu só não tô mostrando minha cara, porque senão o vídeo vai ser chato, né, gente? Só mostrando minha cara, vocês não vão onde eu tô andando, como é o terreno por aqui, por a casa. Gente, por que eu tô explorando? Eu não sei, só sei que eu tô explorando aqui o campo. Né, gente? Que minha mãe escondeu coisa por aqui. Os pombos lá, gente. Eu acho que vocês não conseguem ver, não. Mas eu estou conseguindo ver. Gente, minha mãe escondeu bem, viu, bicho? Eu acho que tá por aqui pela mata, tá, né, gente? Bora explorar aqui. O vídeo já tá de 7 minutos. Gente, o vídeo vai ser de muitos minutos. Pode ser até de 1 hora o vídeo, né, gente? Mas eu não sei que hora vai acabar o vídeo. Eu só sei que o vídeo ainda falta muito pra acabar. Gente, bora procurar aqui, né? E, gente, lembrando que minha mãe também escondeu umas coisas muito úteis. Ela fez um baú. Ela escondeu um baú com uma coisa muito importante que eu vou precisar. Gente, minha mão já tá... Gente do céu, minha mão já tá doendo. Gente, o vídeo vai durar no mínimo vai ser muito longo esse vídeo. E já começou fazendo muito. Já começou perdendo. Eu já comecei no tempo. Né, gente? Pra procurar, né, gente? A impressão minha, eu tô vendo alguma coisa ali. Gente, eu acho que eu vi alguma coisa ali. Bora aí. Lá, né? Ir lá pra descobrir. Gente, gente, acho que é a primeira criança. Que as crianças são bonecos. Aqui é a primeira criança. Deixa eu levar ela na mão mesmo. Ela está aqui perguntando. E você tá segurando o celular com que ele é? E eu tô segurando aqui com a ponta do dedo. Já pra cair, mas eu ainda tô segurando. Tá falando, não era mais fácil você pedir alguém pra gravar o vídeo? Era mais fácil, mas eu fiz assim porque eu quis. Eu sou, né? Gente, eu sou, né? Também tá, aqui em casa tá todo mundo trabalhando, né, gente? Então bora procurar mais coisas por aqui. Bora procurar. Oxi!
Gente, achei a segunda criança, tava bem perto. E para sua surpresa, não tem ninguém protegendo. Né, gente? Porque não tem ninguém aqui para proteger. Você diz, você chamava seus amigos e tal, e tal. Então, assim, mas meus amigos, minhas irmãs não deixam nós brincar essas horas. Só minha mãe mesmo que me deixou brincar. Agora bora procurar aqui, né, gente? Olha, se vocês viram alguma coisa aí, né? Se vocês viram alguma coisa ali, né, gente? Depois vocês vão ter que... Ninguém vai me xingar no filme. Passar dizendo, você não achou. Você tinha que achar as crianças tudo. Sim, mas gente, se eu não achei as crianças tudo, eu não achei as crianças tudo. Então, gente, se vocês não quiserem... Gente, eu já tô morrendo de fome aqui no 99, né, gente? De brincadeira. E olha que eu achei um cavalo morto. Aqui um lobo morto. E ele dropou carne. Só de carne que alguém matou. Gente, o que é aquilo ali? Gente, vocês viram algo por aqui, né, gente? Se vocês vierem, comenta aqui no... Tá, já peguei a carne dele. Nham. Aqui a carne dele, gente. A carne dele. Nham. Pronto, fazia minha fome. Agora bora caçar, né, gente? Se vocês viram alguma coisa aí, comentar e tá me xingando. Ninguém vai me xingar. Gente, você deve estar... porque você não tá pegando madeira, Levi. A fogueira vai apagar. Mas a fogueira tá no level 6, vai demorar muito pra apagar. Já passou 2 minutos. Né, gente? Você já tá no level 6. Se vocês verem alguma coisa aqui, me diga, né? Bora gravar aqui. Bora procurar aqui. Gente. Meu Deus. Bora ver o que tem aqui dentro. Meu binóculo, gente. Achei um binóculo. Não sei nem ver. Tá, gente, eu vou deixar assim gravando, né, gente? Vocês estão me vendo. Se você não estiver me vendo, me desculpa. Eu vou ter que tirar meu bonézito, Zé Prézito. Né, gente? Botei o binóculo. Eu vou botar meu boné. Eita, gente. Eu saio aqui sem querer. Pronto, achei um binóculo, né, gente? Pra vocês que não viram ainda, olha aqui. Gente, olha o binóculo que eu achei, gente. Olha. Eu vou colocar vocês aqui pra vocês verem o binóculo. Olha, gente. Dá pra ver no binóculo. Olha. Vocês viram, gente? Agora dá pra... Agora eu provei que dá pra ver no binóculo, né, gente? Então, bora caçar outra coisa. As crianças. Agora que eu já achei o binóculo, vai ser um pouco mais fácil, né? Veio aqui do céu, né? Mas tá escondendo muito bem, bem. E pra lembrar, esse vídeo vai demorar muito, viu, gente? Porque, né? Você deve estar se perguntando por que vai demorar muito. Porque vai demorar muito, eu não sei porquê, mas eu sei que vai demorar muito. Você deve estar falando, então não vai assistir tudo não, mas se vai demorar muito, vai demorar muito. E se não vai, não vai. Tô falando, né, gente? Não, gente. Bora ver se tem alguma coisa por aqui. Aqui atrás. Bora ver aqui atrás. Não tem nada aqui atrás das telhas.
Gente, também vou entrar aqui dentro, galerinha, né? Pra ver se tem algo. Que aqui não tem nada nesse canto. Nesses dois cantos não tem literalmente nada. Meu Deus do céu. Gente, desculpa por gente ia tampado. Eu tava tampado aqui, gente, é que eu tava me ajeitando aqui. Ajeitando o ciruliro. O celular, né? Que eu chamo de ciruliro. Se tu dá pela, mano. Que susto, gente. Ali é Felipe. E ali é Raimundo. Esse Felipe e o filho daquele homem que tá passando aí de bicicleta é meu amigo. Eles estão passando aí pra quase o mercado. Não sei fazer o que, mas eles passando aqui, fica. Gente do céu, minha mãe. Gente do céu, gente. Minha mãe esconde muito bem. Calma, gente. Calma. Desculpa. Tampadores. A câmera é muito. Tô gravando. Gente. Agora vou procurar alguma coisa aqui que nós gente possa ajudar nós. Mesmo se não for nosso, eu vou pegar. Gente, uma bebida. 99 noites real não existe bebida, mas aqui no meu 99 noites existe. Então bora tomar. Go. Então bora tomar, né? Então bora tomar. Go. Pronto, acabou a... Não sei se já tá perguntando. E por que não sei? Existe no mesmo... Real não existe. Só não sei, gente. Sei que eu tô gravando aqui. E nós do meu jeito. Eu dei umas mudanças nós que não existe. Nós, mas aqui vai existir. Tipo, gente, bora procurar uma neck boat. Agora nós precisamos procurar mais coisas, gente. Meu Deus. Gente, e o que eu tô achando estranho, gente? É que até agora eu não achei nem a que era criança, nem a quarta criança. Gente, eu dei uma mudancinha de ter a placa mostrando a que distância as crianças estão, mas eu não arrumei jeito. Não tinha a placa aqui toda. Aqui não tem nenhum boneco. Gente, desculpa. É que desculpa ter tampado a tampa. A câmera, quer dizer. Meu Deus, tô ficando louco. Bora desenterrar. Ah, não tem nem boneco. Achei que minha mãe tinha enterrado um boneco aqui. Calma, gente. Meu Cristo do céu. Aqui o saco, gente. Que eu pegar um... Qualquer saco mesmo, né, gente? Eu vou pegar um saco do lixo. Lixo assim. O passarinho, gente, olha o passarinho. Tem um passarinho aqui, não sei se você tá vendo, mas aqui tem um passarinho, tem. Gente, olha a borboleta. Tem uma borboleta aqui, que eu vi ela aqui passando, você deve estar vendo. Cadê Liviera? Que eu não estou vendo. Vocês não estão vendo, eu não sei porquê. Se vocês não estão vendo, vocês não estão. Se vocês estão vendo, vocês estão vendo. Olha, gente. Vocês não estão vendo não, né, gente? Olha, gente, ela passando aqui. Que bonita. Bora passar. Gente, tá... Ai, gente. Já apareceu uma borboleta muito pequena. Gente, eu tô com medo desse buraco. Pode ter uma espécie de cobra, pode ter qualquer coisa, gente. Eu ainda que sou besta, chego perto. Gente do céu, eu tô achando minha mãe tá escondendo muita coisa. Tá, gente, aqui.
Você entrar aqui nesse lugar, você deve... E pra que você entrou nesse lugar, né, gente? Mas eu entrei nesse lugar, não sei porquê, mas eu sei que eu entrei. Nem vai me questionar. Então esse triângulo é importante aqui. E gente, eu tô vendo esse triângulo é importante aqui. Uma bike 1600 que é a minha, né, gente? Olha a bike bonita do Miranha, da Lena. E as duas bolas furadas do Miranha também. Gente, bora procurar por aqui, porque pode ter qualquer coisa. Minha mãe vai ter aqui. Meu Deus do céu. Gente, é o experimento que eu fiz aqui. Gente, eu tenho muitos experimentos. Gente. Gente, a câmera tá invertida. Gente, bora procurar logo, né, gente? E o vídeo já passou. Já foi muitos minutos. Eu já tô suando aqui pra caminhar. Gente, mas você deve estar dizendo: como que você tá suando de caminhar? Você não caminhou muito. Se você não caminhou muito. Mas eu tava brincando ontem, eu tive a ideia. Eu tava brincando ontem de 99 noites. Né, gente? Eu tava brincando ontem.